Primeiro dia, novato. Ele podia me ajudar na cozinha. Temos um corredor! Morrer ou morrer. De onde você veio? Qualquer coisa. Não. Sabe dizer o seu nome? Eu não me lembro de nada. Relaxa. Vai lembrar do seu nome em um ou dois dias. Que lugar é esse? Extra. Nós comemos aqui brigo. E o que mais precisamos... Todo mês ela é enviada pra cima com suprimentos e um novo... Enviada? Por quem? Quem nos... Oi, tudo bem aí, Albi? Você deu uma bela corrida hoje cedo. Por um segundo... Peraí, corredor? Olha, me desculpe pela pressa especial pra hoje. É? Vem. Sobe. É tudo que temos. Respeitar esse lugar. Vamos nos dar muito bem. Nós só temos três regras. Segunda, nunca machuque outro clareiro. E a mais importante. Oi, Albi! E aí, Chuck? Você tava onde? Acordamos na caixa. Albi nos leva no passeio. Liga não. Já tá se saindo bem melhor. De ver o quanto quiser daqui, mas é melhor não ir até lá. Vamos sair. Foi bem. Pensei que ninguém pudesse... Conhece mais sobre o labirinto do que os outros. Peraí, o quê? Disse. Já disse, não pode. Ninguém sai. Então eu não vou. Ei! Sim, Fedez. Sai da minha frente! Tá legal, calma, calma, calma! Seis. Relaxa. É só ficar calmo, tá? Não, tá bem? Por quê? Não. Vou deixar você ir. Aqui. Toma uma... Tá. Segredo industrial. Hoje. No momento, sim. Lá, perto da fogueira. Ele é o encarregado dos corredores. Todas as horizando e tentando achar uma saída. E eles já acharam algo? Escuta. Mudando. Ah, pergunta pra quem colocou a gente aqui se você... A verdade é que os corredores... É boa, porque se eles não voltarem antes que as portas se fechem... Witch no labirinto. É claro que ninguém... viu um... pra uma noite. Vem cá, ó, você devia ser nosso convidado de... Eu não quero. Vem, vem. As mãos, mas não são tão inteligentes.
Mas os dois socorristas, Clint e Jeff... Você até manda um controle pra mim. Você ouviu alguma palavra do... Vamos ver do que é capaz? Novato. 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 As regras são simples, calouro. Pronto? Anda, calouro. É pra parar? Do que quer ser chamado? Tem cara de trolho? Quer saber? Thomas! Aí! Eu lembrei do meu nome! Eu sou o Thomas! Bem-vindo ao lar! Thomas. O que era aquilo? Não se preocupa. É legal, gente. Hora de dormir. Bora. O que tem lá fora? Tudo vai mudar. Acreditar, mas nem sempre foi assim. Medo. Pro pânico. Temos ordem. Conseguimos paz. Porque você não é como os outros. Tem que saber o que isso significa. O que aconteceu com eles? Tentamos. Tá, mas e a caixa? Da próxima vez que elas... Não, já tentamos isso, tá? Duas vezes. A única forma de sair é pelo labirinto. Toma. Junta um pouco mais de fertilizante. Forma? Não, só pega o fertilizante. Tudo bem? É culpa sua! Eu vi... Se chama transformação. Escuta. Não conseguimos tirar nenhuma palavra coerente do Ben desde o... E só vai ficar pior. Aí... O que ele disse a você? Ele disse que me viu. Como poderia ser minha culpa? Descansa um pouco. Só me escutem! Por favor, me escutem! Não, não, não! Ele pertence ao labirinto agora.
Acha que ele vai sobreviver? Não. É melhor esquecer. Mas por que o Albi entraria no labirinto? Foi tentar seguir o rastro do Ben antes do sol se pôr. Vai ajudar ou não? Ele sabe mais do que nós. Eu já comentei isso com você. Dinheiro, né? Alguém teve que passar um mês e... Ele viu a verdade. E descobriu que a coisa... Porque nós estamos juntos nessa. Deviam ter voltado. Tá, mas e se não conseguir? A gente não podemos mandar ninguém atrás deles. É contra as regras. Alguém. Que aconteceu. Ele foi picado. Eu fiz o que precisava fazer. Ah, me ajuda a levantar ele. Temos que ir. Não podemos deixar ele aqui. Ele. Vem. Droga. Tá bom, pra onde? Uma coisa, temos que esconder ele. Onde? Eu não sei, Nino. Escuta aqui, seu Mertila, tá bom? Olha a nossa volta. Vem cá, rápido!
Eu disse, Chuck. Não acredito. Calma. O que aconteceu lá? Como sobreviveu? Você viu um verdugo? Viu um. Não tem como negar isso. E agora, nosso novato? O que é uma clara violação das regras aqui. Você matou uma delas. É verdade. O que faça? Ele tem que ser punido. Você estava lá com ele. O que você acha? Que nesse tempo todo em que estivemos aqui, quando eu virei as... Olha, eu não sei se ele é corajoso, mas seja o que for, precisamos ter mais isso. Minho, não vamos nos precipitar, tá legal? Tudo bem. Podem fazer. Caixa, tá subindo de novo. Não deveria. É uma garota. É sério? Será que tá morta? Ela tá bem? Ela é a... O que isso significa? Acham que eu tô exagerando? Jeff, o que tá acontecendo? Não. Sério? Porque parecia... A gente se preocupa com o bilhete depois. Preocupação. Ele tá certo, Newt. Ninguém disse isso. Não vamos que ela sabe. Alguém deve... Tá indo pra onde? Voltar pro labirinto. Ei. Ei, acabou de sair e agora quer voltar? Minho, nós agora temos um. Vai me... Se for necessário, eu vou. Os corredores... Depois que o Albert foi picado, eles não têm pré... Acho que tá na hora de descobrir. Legal. Mas você não vai voltar só. Beleza. Tem alguma coisa ali dentro. Quê? Você não disse que estava morto? Foi um reflexo. Vamos lá, vamos tentar arrastar. Tá. Todo mundo segurando. Tudo bem, caçarola? Tranquilo. Valeu, irmão. Tá bem, o que quer que seja. Ele tá certo. Tá ficando tarde. Encontramos isso. Tava dentro de um verdugo. Fez os verdugos. E essa é... Newt, nós vamos voltar lá. Viu o que ele tá tentando fazer, né? As regras são a única coisa que nos mantém juntos. Por que começar a questionar esse trolho? Merece ser punido. Ah, qual é, Newt? Uma noite no amansador, acha que... Entrar no labirinto sempre que tiverem vontade. Obrigado. É o labirinto. Completo? Eu pensei que ainda estivessem mapeando. Eu corri cada centímetro dele. Se tivesse uma saída, já teríamos encontrado. Foi decisão do Albi. Mas talvez agora... Dá uma olhada nisso. Encontramos esses números gravados nos muros. Quando o labirinto muda,
abre uma nova área. A 8, depois a 3. O padrão é... Sente tão especial na 7. Eu não sei. Eu acho que ele deve ter vindo de lá. O que estão fazendo? Não podem entrar aqui. Aqui sim. Desce! Chuck, o que foi? Cabeça! Se você jogar mais, muito da gente. Aí, olha, só queremos conversar. É o Thomas. Ó, eu vou subir, tá bem? Ó, eu. Calma, tá legal? Onde eu tô? Todos nós já passamos por isso, tá? O que disse? Tá, Tereza, eu sou o Thomas. Disseram que eu falei seu nome enquanto... Eu não sei. Nenhum de nós. Nenhum de nós aqui se lembra de nada. Eu juro que... Tá bem. E aí, ela vai descer? Tá legal. Vambora. Aquela garota é maluca. O que significa? Eu não sei. E eu acho que tá todo mundo meio... Tem certeza de que não... De sentir que eu tava me afogando. E uma voz. Uma... Você tava lá. O que isso quer dizer? E os outros não se lembram de nada? Porque somos diferentes. Isso estava no meu bolso quando eu subi. C.R.U. é bom. Albi. Ela estava com você quando subiu. Até onde sabemos? Como é que isso pode piorar as... Tá bem. Tá, mas a partir de agora, alguém fica... Aí. Aí, qual o seu problema comigo? Depois o Albi. E agora a garota. E eu aposto que você sabe quem é. Vamos ficar aqui pra sempre, né? Sou eu. Foi mal, Chuck. Para. É pros meus pais. Lembro. Ou melhor, eu sei que devo ter pais. Pro deles. Descobri lá amanhã. Mas se tiver uma forma de sair, Chuck, eu e o Minho... Chuck, por que tá dando isso pra mim? Mas talvez se você conseguir te deixar dormir. Me dá. Nós vamos. Eu prometo. Boa noite, amigo. Grande dia, Fedelho. Tem certeza? Verdugo deve ter arrastado. Acho que por aqui.
Vem, Mia. Você já tinha visto esse lugar? O que você fez agora, Tom? Abrimos uma porta, uma coisa que nunca tínhamos visto antes. Acho que pode... Que entremos lá? A porta deles pode ser a nossa saída. Como sempre. É, mas pelo menos eu fiz alguma coisa. Gale, me fala... Aqui há 3 dias, não é? Eu tô aqui há 3 anos. Ei, você tá aqui... Eu vou ficar no comando, Tom, mas o que acha disso? Talvez você devia ficar no comando. Coisa? Não. Albi, você tá bem? Aí, Albi. Tá ouvindo? Acho que podemos sair daqui. Não podemos sair. Eu me lembro de você. Você sempre foi o favorito deles. Por que você fez isso? Ei, Winston, o que aconteceu? São as portas. Não estão fechando. Até a sede, tá? Faça uma... Mandam, agora! Minho, tem que pegar todas as armas que encontrar, tá? Vem. Todo mundo se esconde! Fiquem abaixados! Você tá bem? Eu tô bem. Cuidado! Não! Não! Tira eles daqui! E agora ele destruiu tudo que construímos!
Paga! Preciso me lembrar. Ei! O que que são, mas? Mas eu tô aqui. Fazendo isso. Thomas. Eu vi você! O que aconteceu? Ou nos juntarmos a ele, ou sermos banidos ao... Kali convenceu a todos de que... Bom, acho que ele tá certo. Não é o que pensamos que fosse. Tudo começou quando éramos crianças. Só que as pessoas... Mandavam eles pro labirinto? Eram vocês aqui, eu trabalhava com eles. Aqui, eu tava do outro lado. O quê? Não. Por que eles nos... Ele tá certo. Porque as pessoas que éramos antes do... Mas o que importa é quem nos... O labirinto e achou uma saída. É, mas eu não te... Talvez. Exatamente a mesma coisa a você. Porque se não fizermos nada... Tá bem. Certo. Talvez possa levar. Tá bem? Banir vai resolver alguma coisa? É uma oferenda. O quê? O Thomas voltar pro labirinto depois do que ele fez? Essa é a única forma. Tudo vai voltar a ser como era. Ficarem aqui, os verdugos vão voltar. Eles vão... Vocês me ouviram? Eu disse pra amarrarem ele! Estamos indo. Se alguém quiser vir, é a última chance. Eu tô assustado. Não somos daqui. Colocaram a gente aqui. Nos prendem. E vamos sair. Por que não vem com a gente? Boa sorte. Tudo bem. Fica... Se ficarmos próximos dela e ficarmos juntos, vamos passar por prontos. Tá bom. Vamos lá.
É sério? Estavam nos vigiando. Olá. Meu nome é Doutora Ento Letal. Se estão assistindo isso, então vim para parabenizá-los. Sei que vocês todos devem estar muito confusos com o que aconteceu. Tudo o que nós fizemos com Varão. Mas o sol queimou o nosso mundo. Fome. Sofrimento. O que veio depois foi pior. Mortal que ataca o cérebro. E foi o que veio capaz de sobreviver ao vírus. De repente, não seria fácil. Os jovens teriam que ser. A atividade cerebral seria estudada. Tudo isso é vocês diferentes. Infelizmente, nossos testes acabaram de começar. O progresso é lento. As pessoas têm medo. Mas não para vocês. O mundo lá fora. Cruel é bom. Ela disse que éramos. Eu não sei. Daqui. Gali. Para. Já livre. Não. Não tá. Eu pertenço ao labirinto. Nós pertencemos. Gale! Sim. Droga. Olha pra mim. Eu tô com você, amigo. Aguenta. Tá tudo bem? Não. Não. Obrigado. Não, Chuck. Você... Ana, acorda. Droga. Ana, acorda. Mas que droga! É seguro dizer que as provas do labirinto foram um sucesso. Quanto mais melhor. Iria impressionar. E tudo para dizer, mas... Então vamos continuar. Thank you.
Primeiro dia, novato. Ele podia me ajudar na cozinha. Temos um corredor! Morrer ou morrer. De onde você veio? Qualquer coisa. Não. Sabe dizer o seu nome? Eu não me lembro de nada. Relaxa. Vai lembrar do seu nome em um ou dois dias. Que lugar é esse? Extra. Nós comemos aqui abrigo. E o que mais precisamos... Todo mês ela é enviada pra cima com suprimentos e um novo... Enviada? Por quem? Quem nos... Oi, tudo bem aí, Albi? Você deu uma bela corrida hoje cedo. Por um segundo... Peraí, corredor? Olha, me desculpe pela pressa especial pra hoje. É? Vem. Sobe. É tudo que temos. Respeitar esse lugar. Vamos nos dar muito bem. Nós só temos três regras. Segunda, nunca machuque outro clareiro. E a mais importante. Oi, Albi! E aí, Chuck? Você tava onde? Acordamos na caixa. A Albi nos leva no passeio. Liga não. Já tá se saindo bem melhor. De ver o quanto quiser daqui, mas é melhor não ir até lá. Vamos sair. Bem. Pensei que ninguém pudesse... Conhece mais sobre o labirinto do que os outros. Peraí, o quê? Disse. Já disse, não pode. Ninguém sai. Então eu não vou. Ei! Sim, Fede. Sai da minha frente! Tá legal, calma, calma, calma. Seis. Relaxa. É só ficar calmo, tá? Não, tá bem? Por que não? Vou deixar você ir. Aqui. Toma uma... Dá. Segredo industrial. Hoje. No momento, sim. Lá, perto da fogueira. Ele é o encarregado dos corredores. Todas as horrorizando e tentando achar uma saída. E eles já acharam algo? Escuta. Mudando. Ah, pergunta pra quem colocou a gente aqui se você... Só, a verdade é que os corredores... É boa, porque se eles não voltarem antes que as portas se fechem... Witch no labirinto. É claro que ninguém... viu um... pra uma noite. Vem cá. Ó, você devia ser nosso convidado de... Eu não quero. Vem, vem. As mãos, mas não são tão inteligentes. Os dois socorristas, Clint e Jeff. Você tem modo bem controle pra mim. Você ouviu alguma palavra do que... Vamos ver do que é capaz? Novato. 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 As regras são simples, calouro. Pronto?
Anda, Calu. É pra parar? Do que quer ser chamado? Tem cara de trolho? Quer saber? Thomas. Ai, eu lembrei do meu nome. Eu sou Thomas. Bem-vindo ao lar. Thomas. O que era aquilo? Não se preocupa. Tá legal, gente. Hora de dormir. Bora. O que tem lá fora? Tudo vai mudar. Acreditar, mas nem sempre foi assim. Medo. Pro pânico. Temos ordem. Conseguimos paz. Porque você não é como os outros. Tem que saber o que isso significa. O que aconteceu com eles? Tentamos. Tá, mas e a caixa? Da próxima vez que elas... Não, já tentamos isso, tá? Duas vezes. A única forma de sair é pelo labirinto. Toma. Junta um pouco mais de fertilizante. Forma? Não, só pega o fertilizante. Tudo bem? É culpa sua! Eu vi... Se chama transformação. Escuta. Não conseguimos tirar nenhuma palavra coerente do Ben desde o... E só vai ficar pior. Aí... O que ele disse a você? Ele disse que me viu. Como poderia ser minha culpa? Descansa um pouco. Só me escutem! Por favor, me escutem! Não, não, não! Ele pertence ao labirinto agora. Acha que ele vai sobreviver? Não. É melhor esquecer. Cruel é bom.
Cruel. Thomas. Tá, mas por que o Albi entraria no labirinto? Foi tentar seguir o rastro do Ben antes do sol se pôr. Vai ajudar ou não? Ele sabe mais do que nós. Eu já comentei isso com você. Primeiro, né? Alguém teve que passar um mês... Ele viu a verdade. E descobriu que a coisa... Porque nós estamos juntos nessa. Deviam ter voltado. Tá, mas e se não conseguir? A gente não podemos mandar ninguém atrás deles. É contra as regras. Alguém. Que aconteceu. Ele foi picado. Eu fiz o que precisava fazer. Ah, me ajuda a levantar ele. Temos que ir. Não podemos deixar ele aqui. Ele. Vem. Droga. Tá bom, pra onde? Uma coisa, temos que esconder ele. Onde? Eu não sei, Nino. Escuta aqui, seu Mertila, tá bom? Olha a nossa volta. Eu disse, Chuck. Não acredito. Calma.
aconteceu lá? Como sobreviver? Você viu um verdugo? Viu um. Não tem como negar isso. E agora, nosso novato? O que é uma clara violação das regras aqui. Você matou uma delas. É verdade. Que faça? Ele tem que ser punido. Você estava lá com ele, o que você acha? Que nesse tempo todo em que estivemos aqui, quando eu virei as... Olha, eu não sei se ele é corajoso, mas seja o que for, precisamos ter mais isso. Minho, não vamos nos precipitar, tá legal? Tudo bem. Podem fazer. Caixa, tá subindo de novo. Não deveria. É uma garota. É sério? Será que tá morta? Ela tá bem? Ela é a... O que isso significa? Acham que eu tô exagerando? Jeff, o que tá acontecendo? Não. Sério? Porque parece... A gente se preocupa com o bilhete depois. Preocupação. Ele tá certo, Newt. Ninguém disse isso. Não vamos que ela sabe. Alguém deve... Tá indo pra onde? Voltar pro labirinto. Ei. Ei, acabou de sair e agora quer voltar? Minho, nós agora temos um. Vai me... Se for necessário, eu vou. Os corredores... Depois que o Albert foi picado, eles não têm pressa. Acho que tá na hora de descobrir. Legal. Mas você não vai voltar só. Beleza. Tem alguma coisa ali dentro. Quê? Você não disse que estava morto? Foi um reflexo. Vamos lá, vamos tentar arrastar. Tá. Todo mundo segurando. Tudo bem, caçarola? Tranquilo. Valeu, irmão. Tá bem, o que quer que seja. Ele tá certo. Tá ficando tarde. Encontramos isso. Tava dentro de um verdugo. Eis os verdugos. E essa é... Newt, nós vamos voltar lá. Viu o que ele tá tentando fazer, né? As regras são a única coisa que nos mantém juntos. Por que começar a questionar esse trolho? Merece ser punido. Ah, qual é, Newt? Uma noite no amansador, acha que... Entrar no labirinto sempre que tiverem vontade. Obrigado. Labirinto. Completo? Eu pensei que ainda estivessem mapeando. Eu corri cada centímetro dele. Se tivesse uma saída, já teríamos encontrado. Foi decisão do Albi. Mas talvez agora... Dá uma olhada nisso. Encontramos esses números gravados nos muros. Quando o labirinto muda, abre uma nova área. Depois a 8, depois a 3. O padrão é... Gente tão especial na 7. Eu não sei. Eu acho que ele deve ter vindo de lá.
O que estão fazendo? Não podem entrar aqui. Aqui sim. Desce! Judge, o que foi? Cabeça. Se você jogar mais, muito da gente. Aí, olha, só queremos conversar. É o Thomas. Ó, eu vou subir, tá bem? Ó, eu. Calma, tá legal? Onde eu tô? Todos nós já passamos por isso, tá? O que disse? Tá, Tereza, eu sou o Thomas. Disseram que eu falei seu nome enquanto... Eu não sei. Nenhum de nós. Nenhum de nós aqui se lembra de nada. Eu juro que... Tá bem. E aí, ela vai descer? Tá legal. Vambora. Aquela garota é maluca. O que significa? Eu não sei. E eu acho que tá todo mundo meio... Tem certeza de que não... De sentir que eu tava me afogando. E uma voz. Uma... Você tava lá. O que isso quer dizer? E os outros não se lembram de nada? Porque somos diferentes. Isso estava no meu bolso quando eu subia. C.R.U. é bom. Albi. Ela estava com você quando subiu. Até onde sabemos? Como é que isso pode piorar as... Tá bem. Cuidado! Segura! Pega! Tá, mas a partir de agora, alguém fica... Aí. Aí, qual o seu problema comigo? Depois o Albi. E agora a garota. E eu aposto que você sabe quem é... Ficar aqui pra sempre, né? Sou eu. Foi mal, tia. Para. É pros meus pais. Lembro. Ou melhor, eu sei que devo ter pais. Pro dele. Descobri lá amanhã. Mas se tiver uma forma de sair, Chuck, eu e o Minho. Tom. Chuck, por que tá dando isso pra mim? Mas talvez se você conseguir te deixar dormir. Me dá. Nós vamos. Eu prometo. Boa noite, amigo. Grande dia, Fedelho. Tem certeza? Vamos! Não é muito longe do círculo interno, anda! Que estranho. Chamamos de lâminas. Um verdugo deve ter arrastado. Acho que... Por aqui. Vem, Minho. Você já tinha visto esse lugar?
certeza disso? Verdugo. Que foi isso? Me dá a chave! Me dá a chave! Vai. Corre, corre, corre! Temos que ir! Corre, Thomas! Vamos chegar! Vai, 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 vai! O que você fez agora, Tom? Abrimos uma porta, uma coisa que nunca tínhamos visto antes. Acho que pode... Que entremos lá? A porta deles pode ser a nossa saída. Como sempre. É, mas pelo menos eu fiz alguma coisa. Gale, me fala... Aqui há 3 dias, não é? Eu tô aqui há 3 anos. Ei, você tá aqui... Eu vou ficar no comando, Ei. Thomas. O que acha disso? Talvez você devia ficar no comando. Coisa. Não. Albi, você tá bem? Aí, Albi. Tá ouvindo? Acho que podemos sair daqui. Não podemos sair. Eu me lembro de você. Você sempre foi o favorito deles. Por que você fez isso? Ei, Winston, o que aconteceu? São as portas. Não estão fechando. Até a sede, tá? Faça uma... Mandam agora! Minho, tem que pegar todas as armas que encontrar, tá? Vem. Todo mundo se esconde! Fiquem abaixados! Você tá bem? Eu tô bem. Cuidado! Não! Não! Tira eles daqui! Não! Preciso me lembrar. Ei! Por que que chamas? Mas eu tô aqui. Fazendo isso. Thomas. Eu não vi você!
O que aconteceu? Ou nos juntarmos a ele, ou sermos banidos ao... Kali convenceu a todos de que... Bom, acho que ele tá certo. Não é o que pensamos que fosse. Tudo começou quando éramos crianças. Só que as pessoas... Mandavam eles pro labirinto? Eram vocês aqui, eu trabalhava com eles. Aqui, eu tava do outro lado. O quê? Não. Por que eles nos... Ele tá certo. Porque as pessoas que éramos antes do... Mas o que importa é quem nós somos. O labirinto e achou uma saída. É, mas eu não te... Talvez. Exatamente a mesma coisa a você. Porque se não fizermos nada... Tá bem. Certo. Talvez possa levar... Tá bem? Banir vai resolver alguma coisa? É uma oferenda. O quê? O Thomas voltar pro labirinto depois do que ele fez? Essa é a única forma. Tudo vai voltar a ser como era. Ficarem aqui, os verdugos vão voltar. Eles vão... Vocês me ouviram? Eu disse pra amarrarem ele! Ei! Ah! Ah! Indo. Se alguém quiser vir, é a última chance. Eu tô assustado. Não somos daqui. Colocaram a gente aqui. Nos prendem. E vamos sair. Por que não vem com a gente? Boa sorte. Por aqui! Estamos quase lá! Hugo? É. Tudo bem. Fica... Se ficarmos próximos dela e ficarmos juntos, vamos passar por... Prontos. É sério?
estavam nos vigiando. Olá. Meu nome é Doutora Ento Letal. Se estão assistindo isso, então vim para parabenizá-los. Sei que vocês todos devem estar muito confusos com o que aconteceu. Tudo o que nós fizemos com Varão. Mas o sol queimou o nosso mundo. Incêndios, fome, sofrimento. O que veio depois foi pior. Mortal que ataca o cérebro. E foi o que veio capaz de sobreviver ao vírus. De repente, não seria fácil. Os jovens teriam que ser. A atividade cerebral seria estudada. Tudo isso é vocês diferentes. Infelizmente, nossos testes acabaram de começar. Progresso é lento. As pessoas têm medo. Mas não para vocês. O mundo lá fora... cruel é bom. Ela disse que éramos... eu não sei. Daqui. Gali. Para. Já. Livres. Não. Não tá. Eu pertenço ao labirinto. Nos pertencemos. Gali! Chuck. Não, Chuck. Droga. Chuck. Olha pra mim. Eu tô com você, amigo. Aguenta. Tá tudo bem? Não. Oh, não. Obrigado. Não, Chuck. Você... Chuck. Ana, acorda. Droga. Ana, acorda. Mas que droga. É seguro dizer que as provas do labirinto foram um sucesso. Quanto mais melhor. Iria impressionar. E cedo para dizer, mas... então vamos continuar. Primeiro dia, novato. Bora. Ele podia me ajudar na cozinha. Temos um corredor! Morrer ou morrer.
você é, de onde você veio, qualquer coisa. Não. Sabe dizer o seu nome? Eu não me lembro de nada. Relaxa. Vai lembrar do seu nome em um ou dois dias. Que lugar é extra? Nós comemos aqui abrigo. E o que mais precisamos... Todo mês ela é enviada pra cima com suprimentos e um novo... Enviada? Por quem? Quem nos... Oi, tudo bem aí, Albi? Você deu uma bela corrida hoje cedo. Por um segundo... Peraí, corredor? Olha, me desculpe pela pressa. Especial pra hoje. É? Vem. Sobe. É tudo que temos. Aproveitar esse lugar. Vamos nos dar muito bem. Nós só temos três regras. Segunda, nunca machuque outro clareiro. E a mais importante. Oi, Albi! E aí, Chuck? Você tava onde? Acordamos na caixa. Albi nos leva no passeio. Liga não. Já tá se saindo bem melhor. De ver o quanto quiser daqui, mas é melhor não ir até lá. Vamos sair. Tudo bem. Pensei que ninguém pudesse. Conhece mais sobre o labirinto do que os outros. Peraí, o quê? Disse. Já disse, não pode. Ninguém sai. Então eu não vou. Ei! Sim, Fede. Sai da minha frente! Tá legal, calma, calma, calma! Vocês, é só ficar calmo, tá? Não, tá bem? Por que não? Eu vou deixar você ir. Segredo industrial. Hoje. No momento, sim. Lá, perto da fogueira. Ele é o encarregado dos corredores. Todas as horizando e tentando achar uma saída. E eles já acharam algo? Escuta. Mudando. Ah, pergunta pra quem colocou a gente aqui se você... A sua verdade é que os corredores... É boa, porque se eles não voltarem antes que as portas se fechem... Witch no labirinto. É claro que ninguém... viu um... pra uma noite. Vem cá, ó, você devia ser nosso convidado de... Eu não quero. Vem, vem. As mãos, mas não são tão inteligentes. Os dois socorristas, Clint e Jeff. Você até manda um controle pra mim. Você ouviu alguma palavra do que... Vamos ver do que é capaz? Novato. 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 As regras são simples, calouro. Pronto? Anda, calouro. É pra parar? Do que quer ser chamado? Tem cara de trolho? Quer saber? Thomas! Aí! Eu lembrei do meu nome! Eu sou o Thomas! Bem-vindo ao lar! Thomas! O que que era aquilo? Não se preocupa. Tá legal, gente. Hora de dormir. Bora.
O que tem lá fora? Tudo vai mudar. Acreditar, mas nem sempre foi assim. Medo. Pro pânico. Temos ordem. Conseguimos paz. Porque você não é como os outros. Tem que saber o que isso significa. O que aconteceu com eles? Tentamos. Tá, mas e a caixa? Da próxima vez que elas... Não, já tentamos isso, tá? Duas vezes. A única forma de sair é pelo labirinto. Toma. Junta um pouco mais de fertilizante. Forma? Não, só pega o fertilizante. Chama transformação. Escuta. Não conseguimos tirar nenhuma palavra coerente do bandage e só vai ficar pior. Aí, o que ele disse a você? Ele disse que me viu. Como poderia ser minha culpa? Descansa um pouco. Me escutem! Por favor, me escutem! Não, não, não! Ele pertence ao labirinto agora. Acha que ele vai sobreviver? Não. É melhor esquecer. Mas por que o Albi entraria no labirinto? Foi tentar seguir o rastro do Ben antes do sol se pôr. Vai ajudar ou não? Ele sabe mais do que nós. Eu já comentei isso com você. Dinheiro, né? Alguém teve que passar um mês... Ele viu a verdade. E descobriu que a coisa... Porque nós estamos juntos nessa. Eles já deviam ter voltado.
mas e se não conseguir? Não podemos mandar ninguém atrás deles. É contra as regras. Alguém. Lá! Vai! Deixa ele ir! Você tem que deixar ele! Não vão conseguir. O trabalho. O que parece que aconteceu? Ele foi picado. Eu fiz o que precisava fazer. Ah, me ajuda a levantar ele. Temos que ir. Não podemos deixar ele aqui. Ele. Vem. Droga! Tá bom, pra onde? Uma coisa, temos que esconder ele. Onde? Eu não sei, Ninho. Escuta aqui, seu Mértila, tá bom? Olha a nossa volta. Eu disse, Chuck. Não acredito. Calma. O que aconteceu lá? Como sobreviver? Você viu um verdugo? Viu um. Não tem como negar isso. E agora, nosso novato? O que é uma clara violação das regras aqui. Você matou uma delas. É verdade. Que faça. Ele tem que ser punido. Você estava lá com ele. O que você acha? Que nesse tempo todo em que estivemos aqui, quando eu virei as... Olha, eu não sei se ele é corajoso, mas seja o que for, precisamos ter mais isso. Tá, Minho, não vamos nos precipitar, tá legal? Tudo bem. Podem fazer. Caixa, tá subindo de novo.
Não deveria. É uma garota. É sério? Será que tá morta? Ela tá bem? Ela é a... O que isso significa? Acham que eu tô exagerando? Jeff, o que tá acontecendo? Não. Sério? Porque parece... A gente se preocupa com o bilhete depois. Preocupação. Ele tá certo, Newt. Ninguém disse isso. Não vamos... O que ela sabe? Alguém... Tá indo pra onde? Voltar pro labirinto. Ei. Ei. Acabou de sair e agora quer voltar? Minho, nós agora temos um. Vai me... Se for necessário, eu vou. Os corredores... Depois que o Albert foi picado, eles não têm pré... Acho que tá na hora de descobrir. Legal. Mas você não vai voltar só... Tem alguma coisa ali dentro. Quê? Você não disse que estava morto? Foi um reflexo. Vamos lá, vamos tentar arrastar. Tá. Todo mundo segurando. Tudo bem, caçarola? Tranquilo. Valeu, irmão. Interessante. Tá bem, o que quer que seja... Ele tá certo. Tá ficando tarde. Encontramos isso. Tava dentro de um verdugo. Fez os verdugos. E essa é... Newt, nós vamos voltar lá. Viu o que ele tá tentando fazer, né? As regras são a única coisa que nos mantém juntos. Por que começar a questionar esse trolho? Merece ser punido. Ah, qual é, Newt? Uma noite no amansador, acha que entrar no labirinto sempre que tiverem vontade. Obrigado. É o labirinto. Completo? Eu pensei que ainda estivessem mapeando. Eu corri cada centímetro dele. Se tivesse uma saída, já teríamos encontrado. Foi decisão do Albi. Mas talvez agora... Dá uma olhada nisso. Encontramos esses números gravados nos muros. Quando o labirinto muda, abre uma nova área. A 8, depois a 3. O padrão é... Sente tão especial na 7. Eu não sei. Eu acho que ele deve ter vindo de lá. O que estão fazendo? Não podem entrar aqui. Que sim. Desce! Chuck, o que foi? Se você jogar mais, muito da gente. Aí, olha, só queremos conversar. É o Thomas. Ó, eu vou subir, tá bem? Ó, eu. Calma, tá legal? Onde eu tô? Todos nós já passamos por isso, tá? O que disse? Tá, Tereza, eu sou o Thomas. Disseram que eu falei seu nome enquanto... Eu não sei. Nenhum de nós. Nenhum de nós aqui se lembra de nada. Eu juro que... Tá bem. E aí, ela vai descer? Tá legal.
Vambora. Aquela garota é maluca. O que significa? Eu não sei. E eu acho que tá todo mundo meio... Tem certeza de que não... De sentir que eu tava me afogando. E uma voz. Uma... Você tava lá. O que isso quer dizer? E os outros não se lembram de nada? Porque somos diferentes. Isso estava no meu bolso quando eu subia. C.R.U. é bom. Albi. Ela estava com você quando subiu. Até onde sabemos? Como é que isso pode piorar as... Tá bem. Cuidado! Segura! Pega! Tá, mas a partir de agora, alguém fica... Aí. Aí, qual o seu problema comigo? Depois o Albi. E agora a garota. E eu aposto que você sabe quem é. Vamos ficar aqui pra sempre, né? Sou eu. Foi mal, tia. Para os meus pais. Lembro. Ou melhor, eu sei que devo ter paz. Pro deles. Descobrir lá amanhã. Mas se tiver uma forma de sair, Chuck, eu e o Minho. Toma. Chuck, por que tá dando isso pra mim? Mas talvez se você conseguir te deixar dormir. Nós vamos. Eu prometo. Boa noite, amigo. Grande dia, Fedelho. Tem certeza? Vamos! Não é muito longe do círculo interno, anda! Que estranho. Chamamos de lâminas. Um verdugo deve ter arrastado. Acho que... Por aqui. Vem, Minho. Você já tinha visto esse lugar? Verdugos. Que foi isso? Eu. Me dá a chave! Me dá a chave! Herói. Corre, corre, corre! Temos que ir! Corre, vamos! Vamos chegar! Vai, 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 vai! Rápido!
acontecendo lá? O que você fez agora, Tom? Abrimos uma porta, uma coisa que nunca tínhamos visto antes. Acho que pode... Que entremos lá? A porta deles pode ser a nossa saída. Como sempre. É, mas pelo menos eu fiz alguma coisa. Gale, me fala... Aqui há 3 dias, não é? Eu tô aqui há 3 anos. Ei, você tá aqui... Eu vou ficar no comando, Tom, mas o que acha disso? Talvez você devia ficar no comando. Coisa. Não. Albi, você tá bem? Aí, Albi. Tá ouvindo? Acho que podemos sair daqui. Não podemos sair. Eu me lembro... de você. Você sempre foi o favorito deles. Por que você fez isso? Ei, Winston, o que aconteceu? São as portas. Não estão fechando. Até a sede, tá? Faça uma... Mandam agora! Minho, tem que pegar todas as armas que encontrar, tá? Vem. Todo mundo se esconde! Fiquem abaixados! Você tá bem? Eu tô bem. Cuidado! Não! Não! Tira eles daqui! Não! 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 Isso é culpa sua! Um deles! Deles quem? Ele é um deles! Mandaram ele aqui! Tudo é culpa sua! Fica calmo! Mandaram ele aqui e agora ele destruiu tudo que construímos! Preciso me lembrar. Oh, ei! Onde que somos? Mas eu tô aqui. Fazendo isso. Thomas. Eu vi você! O que aconteceu? Ou nos juntarmos a ele, ou sermos banidos ao... Gale convenceu a todos de que... Bom, acho que ele tá certo. Não é o que pensamos que fosse. Tudo começou quando éramos crianças. Só que as pessoas... Mandavam eles pro labirinto? Eram vocês aqui, eu trabalhava com eles. Aqui... Eu tava do outro lado. O quê? Não. Por que eles nos... Ele tá certo. Porque as pessoas que éramos antes do... Mas o que importa é quem nós somos. O labirinto e achou uma saída. É, mas eu não te... Talvez. Exatamente a mesma coisa a você. Porque se não fizermos nada... Tá bem.
teto. Talvez possa levar... Tá bem? Banir vai resolver alguma coisa? É uma oferenda. O quê? O Thomas voltar pro labirinto depois do que ele fez? Essa é a única forma. Tudo vai voltar a ser como era. Ficarem aqui, os verdugos vão voltar. Eles vão... Vocês me ouviram? Eu disse pra amarrarem ele! Vamos indo. Se alguém quiser vir, é a última chance. Eu tô assustado. Não somos daqui. Colocaram a gente aqui. Nos prende. E vamos sair. Por que não vem com a gente? Boa sorte. Se ficarmos próximos dela e ficarmos juntos, vamos passar por prontos. Tá bom. Vamos lá. É sério? Estavam nos vigiando. Olá. Meu nome é Doutora Ento Letal. Se estão assistindo isso, então vim para parabenizá-los. Sei que vocês todos devem estar muito confusos com o que aconteceu. Tudo o que nós fizemos com Varão. Mas o sol queimou o nosso mundo. Entros. Fome. Sofrimento. O que veio depois foi pior. Mortal que ataca o cérebro. E foi o que veio capaz de sobreviver ao vírus. De repente, não seria fácil. Os jovens teriam que ser. A atividade cerebral seria estudada. Tudo isso é vocês diferentes. Infelizmente, nossos testes acabaram de começar. O progresso é lento. As pessoas têm medo. Mas não para vocês. O mundo lá fora, cruel, é bom.
ela disse que éramos... Eu não sei. Daqui. Gali. Para. Já... Livres? Não. Não tá. Eu pertenço ao labirinto. Nos pertencemos. Gali! Chuck. Não, Chuck. Droga. Chuck. Olha pra mim. Eu tô com você, amigo. Aguenta. Tá tudo bem? Não. Oh, não. Obrigado. Não, Chuck. Você... Chuck. Ana, acorda. Droga. Ana, acorda. Mas que droga. É seguro dizer que as provas do labirinto foram um sucesso. Quanto mais melhor. Iria impressionar. E cedo para dizer, mas... Então vamos continuar.